embora. Tô dando aula no curso noturno agora. É, eu não tenho mais medo de andar por aqui sozinha. A psicóloga até que funciona. Você viu, Danilo? Tá com 3 malas no banco de trás do carro. Nossa, será que ele tá fugindo? Olha, isso eu não sei. Só sei que desde que meus primos com aquela namorada do Carlão se instalaram na fazendinha, o nojinho já foi embora e agora é isso aí. Então só vai sobrar o velho. Pelo jeito, eles vão conseguir recuperar o morro. Ah.